What's up, guys? E aí, galera? Sejam muito bem-vindos à continuação da aula onde nós estamos estudando a letra da música Down Below, do cantor Roddy Ricch. Meu nome é Diego, e se você não assistiu a primeira parte dessa aula, nem adianta assistir essa segunda parte agora, porque senão não vai fazer sentido para você. Se você caiu aqui de paraquedas e ainda não assistiu a primeira parte, eu vou deixar o link na qual nós estudamos a primeira parte dessa música no primeiro link da descrição para você assistir. E se você já assistiu a primeira parte, vamos continuar da onde nós paramos. Vamos ouvir mais uma frase da música. Ou se repita: I never took to the safe route. I never took to the safe route significa: eu nunca escolhi um caminho seguro. Vamos ouvir mais uma frase da música. Como nós vimos na aula anterior, nigga came from the bottom significa humano, um cara que veio lá de baixo. Aí, para não ficar repetitivo, eu tirei. Vamos para uma frase que nós não vimos ainda. Ou se repita: I had to make it out. I had to make it out significa eu tive que me virar. Vamos ouvir mais uma frase da música. I was trapping in the box, I had to break out. Ou se repita: I was trapping in the box. I was trapping in the box significa eu estava traficando na quebrada. Ou se repita: I had to break out. I had to break out significa eu tive que sair. Ou se repita: I was trapping in the box. I had to break out. I was trapping the box. I had to break out significa eu estava traficando na quebrada, eu tive que sair. Vamos ouvir mais uma frase da música. Hurt my soul when the feds kick down the vacant house. Ou se repita: hurt my soul. Hurt my soul significa doeu na alma. Ou se repita: when the feds. When the feds significa quando os federais. Ou se repita: kick it down. Kick down significa fecharam. Ou se repita: the vacant house. The vacant house significa a boca de fumo. Ou se repita: hurt my soul when the feds kicked down the vacant house. Hurt my soul when the feds kicked down the vacant house significa doeu na alma quando os federais fecharam a boca de fumo. Vamos ouvir mais uma frase da música. Black truck on the corner, they had a stakeout. Ou se repita: black truck on the corner. Black truck on the corner significa caminhão preto na esquina. Ou se repita: they had a stakeout. They had a stakeout significa eles tinham um policial disfarçado. Ou se repita: black truck on the corner. They had a stakeout. Black truck on the corner. They had a stakeout significa caminhão preto na esquina. Eles tinham um policial disfarçado. Vamos ouvir mais uma frase da música. Seen a dope boy pulling that rave out. Ou se repita: seen a dope boy. Seen a dope boy significa vendo o aviãozinho. Ou se repita: pulling out a wraith out. Pulling out a wraith out significa distribuir a droga. Ou se repita: seen a dope boy pulling out a wraith out. Seen a dope boy pulling out a wraith out significa vendo o aviãozinho distribuir a droga. Vamos ouvir mais uma frase da música. Had to get about a hood to the lake house. Ou se repita: had to get up out the hood. Had to get up out the hood significa tinha que sair da quebrada. Ou se repita: to the lake house. To the lake house
significa para a casa do lago. Ou se repita, had to get up out the hood to the lake house. Had to get up out the hood to the lake house significa tinha que sair da quebrada para a casa do lago. Vamos ouvir mais uma frase da música. The head chef about to bring my steak out. Ou se repita, the head chef. The head chef significa o chefe de cozinha. Ou se repita, about to bring my steak out. About to bring my steak out significa tá trazendo meu bife. Ou se repita, the head chef about to bring my steak out. The head chef about to bring my steak out significa o chefe de cozinha tá trazendo meu bife. Vamos ouvir mais uma frase da música. I was born of the leaders, swiping them visas. Ou se repita, I was pouring up the leaders. I was pouring up the leaders significa eu estava bebendo muito. Ou se repita, whipping them visas. Whipping them visas significa gastando muita grana. Ou se repita, I was pouring up the liters. Whipping them visas. I was pouring up the liters. Whipping them visas significa eu estava bebendo muito, gastando minha grana. Vamos ouvir mais uma frase da música. They think a nigga Rondo, 'cause I always kept a Nina. Ou se repita, they think a nigga random. They think a nigga random significa eles acham que eu sou random. Ou se repita, 'cause I always kept a Nina. 'Cause I always kept a Nina significa porque eu sempre mantive uma Nina. Aqui ele está fazendo uma referência a uma rima do rapper Quando Rondo. Ou se repita, they think a nigga random, 'cause I always kept a Nina. They think a nigga random, 'cause I always kept a Nina significa eles acham que eu sou random porque eu sempre mantive uma Nina. Vamos ouvir mais uma frase da música. Now my jewelry wetter than Aquafina. Quick trick to Catalina. Ou se repita, now my jewelry wetter than Aquafina. Now my jewelry wetter than Aquafina significa agora minhas joias estão mais molhadas que Aquafina. Aquafina é uma gíria para diamantes. Ou se repita, quick trip to Catalina. Quick trip to Catalina significa viagem rápida para Catalina. Ou se repita, now my jewelry wetter than Aquafina, quick trip to Catalina. Now my jewelry wetter than Aquafina, quick trip to Catalina significa agora as minhas joias estão mais molhadas que Aquafina, viagem rápida para Catalina. Vamos ouvir mais uma frase da música. White bitch better Selena, fucker than a nigga gotta leave. Ou se repita, white bitch bad as Selena. White bitch bad as Selena significa cadela branca gostosa como a Selena. Ou se repita, fuck her. Fuck her significa faço amor com ela. Aqui eu tive que mudar a tradução porque aqui é um palavrão e o YouTube é family friendly. Então botei a tradução de uma maneira menos agressiva. Ou se repita, then a nigga gotta leave. Then a nigga gotta leave significa depois tenho que sair. Ou se repita, white bitch bad as Selena, fuck her, then a nigga gotta leave. White bitch bad as Selena, fuck her, then a nigga gotta leave significa cadela branca gostosa como a Selena, faço amor com ela, depois tenho que sair. Vamos ouvir mais uma frase da música. I just wanna shine like the rainbow star, 'cause a nigga been down so long. Ou se repita, I just wanna shine like
The Wraith Roof Star. I just wanna shine like the Wraith Roof Star. Significa, eu só quero brilhar como as estrelas do teto de um Wraith. Wraith é um carro de luxo que o teto dele tem a iluminação parecida com as estrelas. Ou se repita, 'cause a nigga been down so long. 'Cause a nigga been down so long significa porque estive na merda por muito tempo. Ou se repita, I just wanna sunshine like the Wraith Roof Stars 'cause a nigga been down so long. I just wanna sunshine like the Wraith Roof Stars 'cause a nigga been down so long significa eu só quero brilhar como as estrelas do teto de um Wraith porque estive na merda por muito tempo. Vamos ouvir mais uma frase da música. Ou se repita. Ain't nobody see. Ain't nobody see significa ninguém vê. Ou se repita. Bird vision. Bird vision significa visão dos pássaros. Ou se repita. Dog. Dog significa mano, parceiro, aliado. Ou se repita. Got it all on our own. Got it all on our own significa conseguimos tudo isso por conta própria. Ou se repita. Ain't nobody see bird vision dog got it all on our own. Ain't nobody see bird vision dog got it all on our own significa ninguém vê a visão dos pássaros, mano. Conseguimos tudo isso por conta própria. Vamos ouvir mais uma frase da música. Ou se repita. Remember them nights. Remember the nights significa lembro das noites. Ou se repita. I was tripping. I was tripping significa eu estava traficando. Ou se repita. All night long. All night long significa a noite toda. Ou se repita. Remember the nights I was tripping all night long. Remember the nights I was tripping all night long significa lembro das noites que eu estava traficando a noite toda. Vamos ouvir mais uma frase da música. Now keep a shooter on the right. Ou se repita. Now. Now significa agora. Ou se repita. I keep a shooter. I keep a shooter significa eu mantenho um atirador. Ou se repita. On the right. On the right significa à direita. Ou se repita. Now I keep a shooter on the right. Now I keep a shooter on the right significa agora eu mantenho um atirador à direita. Vamos ouvir a última frase da música. Just in case a nigga try to do me wrong. Ou se repita. Just in case a nigga. Just in case a nigga significa apenas no caso de alguém. Ou se repita. Try to do me wrong. Try to do me wrong significa tentar me fazer mal. Ou se repita. Just in case a nigga try to do me wrong. Just in case a nigga try to do me wrong significa apenas no caso de alguém tentar me fazer mal. Bom, pessoal, eu deixei o link do PDF completo dessa aula no primeiro comentário fixado para vocês baixarem. E para fechar esse vídeo com chave de ouro, estão aparecendo para você agora dois vídeos aí na tela. Um sou eu que estou te indicando, o outro é o YouTube. Vai assistir um dos dois porque com certeza vai te ajudar a aprender inglês estudando as músicas internacionais.